esse é bom, rapaz. Vem, bicho. Vem. Não, não, não. Você vai pra aí, não. Tá, tá, tá no galho. Vai, vai pra cima dele. Vai pra cima dele. Tá lá no galho. Tá lá no galho. Pode ir pra cima. Esse é bom. Pode ir, mano. Deixa eu ir pra aí, amigo. Oh, oh, opa, saiu. Venha. Não, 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 não. Sai daí, rapaz. Pode ir pra cima. Pode ir pra cima que ele... pode ir lá pra cima dele. Não, rapaz. Ai. Passa pra cá, rapaz. Passou. Não. É. Aí. Aí. Beleza. Olha aí, ó. Maravilha. Você foi pro galho, mas não teve jeito não, meu amigo. Vamos daqui. Olha aí. Vem cá. Abre a boca, por favor. Pera aí, amigo. Abre a boca. Dá pra você abrir a boca aí? Pronto. Tá aí. Mas esse não saia, não. Canivete, pegou no canivete. Pegou no canivete mesmo. Pronto. Aí. Vou botar aqui. Tá aí, ó. Olha aí, ó. Bonito, hein? Bonito peixe, né? Olha aí. Opa. Deixa eu molhar minha mão aqui. Pegar ali. Tá aí, ó. Olha que peixe lindo. Peixe lindo. Ei, rapaz, fica quieto aí. Esse é o que vai estar se transformando, né? É. Olha aí. Beleza de peixe. Peixe. Lindo, né? Beleza. Valeu, cara. Valeu mesmo. Vamos pra água. Olha lá. Beleza, rapaz. Vai, vai que o boto tá ali perto, rapaz. Isso, te manda, rapaz. Vai quietinho, né? Valeu, vamos lá. Boto pegou ele. Ah, rapaz. A gente tem um boto aqui, ele tá só esperando. Então, quando pegar, é o jeito da gente pegar um peixe maiorzinho, a gente levar lá pra dentro, né? Poxa vida, vamos lá. Tudo escondido. Mas o jeito, né, que o bicho vai se adaptando, o boto não entrava no gapão desse, cuidado, né? Porque tem muita água também, né? É. Vamos dar. Vamos pegar aqui, então vamos pegar ali a beiradinha lá, vamos de novo. Vamos estar naquela posição que ele estava pegando há pouco. Eu vou pegar devagarzinho. Ó. Agora se for melhor. Opa! Ai! Vem, peixe! Não, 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 não! Tu... Vem pra cá, tá? Vai pra cá! Vem! Vai pro pau não, rapaz! Beleza! Vem! Rapaz, tá cheio de pau, tô sentindo! Mas ele não foi não! Maravilha! Sobe, rapaz! Aí, agora tu tá perto, tu vai brigar aqui. Ih, beleza. Vem cá, peixe, olha aí, ó. Olha aí que beleza. Aí. Que ataque bonito, né, rapaz? Nossa. Agora, coisa interessante, né? Você falou que deu uma mareadinha na água, né? Tava espantando o peixinho na realidade. Tá espantando, é. Impressionante. Vem aqui. Thank you.
te mostrar, rapaz, ele tá magro, hein? Olha aqui, ó. É, tá magro mesmo. Ei, rapaz, brabo que só. Pera aí, rapaz. Ei. Ei. Fica quieto. É, fica quieto. Ei, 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 ei. Ah, ó, fica quieto, senão não te solto não, hein? Olha, rapaz, fica quieto. Tá vendo? Vê se tá com a baratinha na boca. Ele entende. Não, tem não, rapaz. Mas tá magrinho ele, olha aí, ó. Tá vendo aí? Beleza, né? Belo peixe, né? Vamos lá, vamos soltar? Que assim. Amilton, vem aqui, embora tirar uma foto com ele? Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, aqui, ó. Peixe bonito. Bonito, né? Aí, ó. Vale uma foto. Amilton, faz as honras aí. Vamos lá, solta aí, o bicho. Solta aí. Deixa eu soltar aqui. Deixa eu ficar pra cá. Vai lá, faça as honras. Vai lá. Deixa eu descansar um pouquinho aqui, né? Que tá meio cansado da briga. Isso. Pode ir que ele vai devagarzinho, pode soltar. Pode ir. Pode ir, pode soltar. Vamos lá, tá aí, lá, beleza. Valeu. Valeu. Valeu, valeu. Vamos lá. Pessoal, o Amilton, ele parou de fazer o que ele tinha que fazer, veio aqui prestigiar o Pesca Amazônia e agora tem que ir embora novamente, né? É, só deu pra vir no final de semana, né? Mas tá não certo. Dá pra passar mais de dia, mas... Tá joia. Tá okay. Pescaria aí, foi uma satisfação pra chegar. Poxa, eu que te agradeço aí receber a gente aqui. Obrigado. Mais uma vez, né? É isso aí. Já é sócio do programa. É isso aí, valeu. Beleza.